Os gorilas e chimpanzés são animais fascinantes que despertam a curiosidade e admiração das pessoas. Eles compartilham uma semelhança genética significativa com os seres humanos, o que torna ainda mais interessante estudar seu comportamento e interações sociais. Neste vídeo, podemos esperar ver momentos incríveis dessas primatas em seu ambiente natural. Será interessante observar sua inteligência, habilidades sociais e cuidado com os membros do grupo. Além disso, esses animais também nos ensinam muito sobre a importância da conservação e proteção da vida selvagem. Vamos embarcar nessa jornada e explorar esse universo incrível da natureza junto com você. Prepare-se para se maravilhar com os flagrantes surpreendentes desses gorilas e chimpanzés, enquanto aprende mais sobre sua vida e comportamento. Neste flagrante, dois machos disputam no braço quem vai ser o líder do grupo. Numa disputa acirrada, para saber quem leva a melhor. Os dois machos se enfrentam até alguém desistir da luta e entregar o posto para o vencedor. Repare que existem algumas pessoas no lugar filmando. Que coragem, hein? Já nesta cena filmada em um zoológico, um grupo de gorilas parece encurralar um dos animais do grupo. Aparentemente, eles estão disputando seu território. Em mais um registro de câmeras em zoológicos, agora flagra um gorila arrastando um filhote pelo braço. Não se sabe qual o motivo, mas as cenas são fortes. Agora o flagrante é de dois gorilas espantando uma cobra. Eles ficam curiosos com aquela serpente, mas logo tratam em retirar ela do seu habitat natural. Afinal, quem manda no pedaço é eles. Dessa vez não deu muito certo para esse gorila grandão. Esse esquilo deve estar muito grato por ter sido salvo por essas mulheres.
Gostou do vídeo? Então já sabe, né? Deixe o like e se inscreva no canal.